Olá, amigos do meu canal no YouTube. Dada essa situação, desejamos determinar o seno de φ. Bom, professor, para determinar o seno de um ângulo, dado um triângulo retângulo como esse, nós devemos escrever uma fração, isso mesmo. No numerador fica o cateto separado do ângulo, no caso, o cateto separado mede 1,80. A gente pode escrever assim, 1,8. Mas está faltando, professor, a medida da hipotenusa, porque o seno é a razão, a fração que a gente obtém dividindo a medida do cateto separado, seno separado, pela medida da hipotenusa. A hipotenusa, a gente não tem a medida dela aqui. Então, a gente pode colocar uma letrinha para representar essa medida. Então, desejamos dividir 1,8 por x. Então, primeiro, professor, deverei calcular o valor da letrinha x. Exatamente. Então, faremos uso do famoso Teorema de Pitágoras. Ele estabelece que a medida da hipotenusa ao quadrado é igual à soma, o resultado da adição dos quadrados das medidas dos catetos. Então, ficamos com 5,4 ao quadrado mais 1,80. Esse zero a gente não precisa nem colocar, basta escrever 1,8 ao quadrado. Então, a partir daqui é só fazer continhas e ser feliz. Quanto que dá 5,4 ao quadrado? Vamos fazer essa continha aqui, ó. 5,4 vezes 5,4. Bom, é multiplicado, né? 4 vezes 4, 16, vai 1. 4 vezes 5, 21, 21. 5 vezes 4, 20, vai 2. 5 vezes 5, 25 e 2, 27. Então, a partir daqui é fazer uma adição. Temos 6 aqui, 1. 2 e 7 somados dá 9, então 29,16, porque a gente conta duas casas aqui, duas casas aqui. Então, 29,16 mais 1,8 ao quadrado. Eu sei que 18 ao quadrado é 324. Então, como é 1,8, vai ficar 3,24. X ao quadrado, então, será o resultado da soma desses dois caras. E daí? Bom, na parte de décimos e centésimos vai dar quanto? Nos centésimos, 6 mais 4, 10, fica 0, vai 1. Nos décimos, então vamos ter 1, 2 e 1 que foi, então 4. Certo? Nas unidades, 9 mais 3, 12, vai 1. Nas dezenas, 1 mais 2, 3. Então, professor, x ao quadrado nada mais é do que 32,4. Certo, amigo, 32,4 eu vou escrever aqui como sendo 324 sobre 10. Pode ser? Pode, professor. Se transformou da forma decimal para fração. Tirando a raiz quadrada, teremos raiz quadrada de 324, 18. E raiz quadrada de 10 eu vou deixar indicado assim, raiz de 10. Pode ser? Claro que sim. Bom, então agora a gente pode continuar aqui calculando o seno de φ. No numerador temos 1,8, a medida do cateto separado, né, seno separado, e no denominador, a parte de baixo, a medida da hipotenusa, que é x, mas a gente descobriu que x é igual a 18 sobre raiz de 10. Muito bem, a gente repete a primeira fração, que na verdade é apenas representada aqui por 1,8, e multiplica pelo inverso da segunda. O raiz de 10 sobe, o 18, né, desce, certo? Então, em cima ficamos com 1,8 raiz de 10 e embaixo só com 18. Para que as coisas fiquem mais bonitinhas, que tal se a gente multiplicar em cima e embaixo por 10? Bom, esse 1,8 multiplicado por 10 vira 18, né? Raiz de 10 eu repito. O 18 multiplicado por 10 fica 180. Ah, professor, entendi. Agora vai ficar ótimo para simplificar. 18 por 18 dá 1, 180 por 18 dá 10. Então, o senhor está me dizendo que o seno de φ que a gente queria calcular no início pode ser escrito como raiz de 10 sobre 10? É isso mesmo, exatamente. Então, seno de φ nesse triângulo é raiz de 10 sobre 10. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço e até a próxima. Tchau!